Bom dia, meus favos de mel. Bom dia, meus amores. Na luta aqui com minha coxa de retalho, meu favo de mel. Quando eu começo um trabalho, eu quero terminar. Olha lá, ó. Olha. Olha aqui como é que está a mesa. Cheinha. Olha as bandeirolas. Olha as bandeirolas de retalhinho. Olha aqui. Vendo, gente, ó, faço assim primeiro, vou pregando de um a um, tá vendo aqui? Depois eu faço a tira, boto ali, já tem um entremeiozinho ali vermelho de umas tirazinhas que eu vou botar, né, pra intercalar ali no meio e vai ser assim. E aqui está, ó, menina, ainda falta. Trinta e quatro. Ainda falta fazer 34. Retalhinho, que essas tiras estão com 17. 17 quadradinhos. Mas eu vou fazer. Eu vou fazer. Aqui, falta fazer 34 desse daqui ainda. Menina, é verdade, é. Porque, ó, senão não vai dar na largura da cama. Aí vai ficar assim, curta, e eu não gosto que fique curta. Eu não gosto que fique sem aqueles caimentos do lado, eu gosto que fique tudo bem comprido. Eu tô fazendo assim, ó. Eu tô pregando direito com direito, não, avesso com avesso, TNT com TNT. Vou abaixar a câmera para vocês verem. De novo, danadina, de novo. Tô ensinando minhas menininhas lindas do meu canal, que tá assim, ó, amando fazer suas coxas de retalho. Gente, era tanto pedacinho pequenininho. Já cortei ali ontem de noite, um bocado de tirinha. Aproveitei tudo quanto foi pedacinho, já botei ali no cestinho, tá ali atrás. Para fazer, porque senão a gente não faz. Se ficar com medo e com preguiça e com esmorecimento, não faz. Tem que fazer, gente. Tem que fazer aqui, ó. Já tá tudo aqui bem adiantado. Tá tudo aqui. Deixa eu adiantar aqui. Aqui é um montezinho de 17. E aqui tem 17. Essas bandeirolas aqui já é da outra tira. Essas daqui que é do 17. Aqui tem 17. E aqui é dessa tira de lá. Essa daqui é da outra tira que tô fazendo. Tem três tiras para fazer. Vou ver se eu faço uma tira aqui com vocês. Vamos lá fazer uma tira. Deixa eu levantar. Deixa eu descer um pouquinho aqui. Olha lá, ó. Olha lá como tá bonito, ó. Tá vendo ali? Tá tudo ali. Depois eu vou organizar para eu fazer minha coxa. Como eu já disse a vocês, não fica tudo assim bem se encontrando os retalhinhos, não. Mas eu não tô me importando com esses encontros, não. Que esses encontros, a gente se encontra ali na cama e acabou a conversa, né? Então, vamos lá. Vamos ao que interessa aqui, ó. Aqui eu tô fazendo assim, ó. Ó. Olha aqui, ó, minha. Tô fazendo assim, ó. Botando aqui, ó. Tá vendo que é de todas as cores? Aqui tem um que é verdinho. Tem esse verdinho com esse branquinho. É assim que eu tô fazendo. Aí eu boto aqui TNT com TNT. Passo uma costurinha aqui. Vou tirar esse daqui, ó, que já tá pronta. Essa daqui, ó. Eu faço assim, ó, o parzinho assim, ó. Depois eu venho, bato uma costurinha aqui em cima. Bato uma costurinha aqui, que eu tô batendo essa costurinha aqui, tá vendo? Aqui, ó. Bato essa costurinha de fora a fora. Esse daqui já tá todo batido. Depois eu vou botando de dois a dois de novo e vou formando a tira. E aí a gente chega lá. Com muita alegria no coração, fazendo o nosso trabalhinho, bem bonitinho, sem medo de errar,
sem medo de ser feliz e sem frescura. Precisa frescura não, viu, gente? Precisa não, esse negócio é bom demais. É para não dar dor de cabeça, não é para dar agonia. Não precisou ir na loja comprar o tecido. A benção chegou na porta. Foi só alegria. A luz do celular fica assim, escura, escura, escura. Mas eu não sei o que é. Aí também não quero ficar me consumindo com isso, não. Depois, quando eu boto o vídeo lá, fica bom. Um beijo, meus favos de mel. Um beijo gostoso no coração dos meus amores. Eu tô fazendo um vídeo bem rapidinho a vocês, pra vocês verem o andamento dessa coxa de retalho. Agora eu só vou mostrar a vocês, depois que estiver pronta. Depois que tiver prontinha, aí eu mostro a vocês. Aqui, ó, já preguei. Agora eu destaco aqui. Aqui sobra sempre um. Esse um que tá sobrando aqui é porque é 17. Então, eu prego de dois em dois. Aí fica sempre sobrando um pra fazer três. Então, esse que sobrou aqui, eu já tenho que ver direitinho aqui pra não botar errado. E aí, eu já boto aqui três. Aí, vai ficar com 17 certinho. A minha tirinha vai ficar com 17. Pronto. Aí, eu vou destacar aqui. E agora, eu vou virar para esse lado e vou passar um pé de máquina aqui. E aqui, agora, eu passo um pezinho de máquina. Aqui. Ali, eu passei meio pé de máquina. Eu prendi o TNT, TNT com TNT, agora aqui eu já passo um pé de máquina. Que eu viro aqui e vou passar um pé de máquina. E aí, já fez as pimentinhas? Mas você ensina tanta coisa, Zadir, e quer que a gente faça tudo de uma vez. Vai fazendo, gente, vai fazendo, é pra fazer mesmo. Eu já fiz minhas pimentinhas um bocado, já me sentei, já enchi um bocado, meu cestinho tá ali, ó. Na hora que canso da máquina, que eu me sento ali, ó, pego meu saquinho de enchimento e vou encher minhas pimentas. Eu preciso delas cheias. Destaca tudo de novo. E agora a gente vai bater uma costura aqui em cima. Agora eu tô rebatendo essa costura aqui em cima, sabe? Eu tô fazendo isso mesmo, eu tô batendo e tô rebatendo uma costura aqui em cima pra essa costura de dentro. Essa coxa de retalho não vai ter forro, o forro vai ser o TNT. Essa coxa de retalho é minha. Quando eu faço assim, então também quando eu dou às pessoas, ninguém reclama de nada não. Ninguém tá reclamando de nada não, todo mundo tá ficando muito feliz. Todo mundo levou, todo mundo ficou feliz, meus irmãos, minhas irmãs. Minha nora, todo mundo fica feliz. Todo mundo fica feliz. Esse colorido alegra o coração da gente. Esse negócio aqui é muito bom. É muito
bom a gente tá reciclando mesmo, não tem nada não. É uma reciclagem mesmo, aqui eu não passei porque eu botei três aqui, agora eu vou passar aqui o pezinho de máquina aqui atrás, no avesso. Aí depois eu faço a tira. Porque Deus é maravilhoso. Olha que coisa linda que tá ficando. Ó, tá vendo aqui? Oxe, tá ficando muito do bonito. Agora só vou mostrar essa coxa a vocês quando eu tiver toda prontinha. Quando eu tiver botando um friso. Quando eu estiver fazendo o acabamento final. Aqui agora eu já tô fazendo a tira, viu gente? Agora eu já vou aqui de 2 mais 2, 4. Nessas que eu já bati as costuras. Aí eu olho direitinho pra não botar errado. Pra botar o zigue-zaguezinho dos retalhos pra lá e pra cá. Já aprendeu, Meirinha? Já aprendeu, Meirinha, minha amiga linda? Dos tapetinhos, dos retalhinhos. Aqui, ó, um trabalho lindo para você fazer com seus retalhinhos, viu? Você ganhou uma caixa de retalho lá da Ação da Amizade. Glória a Deus. Sibene Borges. Colônia Primeira, é Colônia Primeira, gente, tava chamando Colônia de Primavera, não tinha lido o nome direito, é Colônia, Colônia, acho que é Colônia Primeira, de Wanda. Um beijo, Wandinha, um beijo. Olha aí, gente, deixa eu baixar um pouquinho pra vocês verem bem como tá ficando bonito, olha, tá vendo? Olha aí. Gente, esse negócio de emendar retalhinho é uma delícia. A gente fica em uma felicidade, gente. Em uma felicidade. Em uma felicidade. Quando amanhece o dia que a gente faz tudo, já tá doidinho pra chegar na máquina, pra sentar, pra fazer logo suas tiras, seus retalhinhos. Pegar seu saco de retalho. Meninas, pega aí seu saco de retalho. Vamos lá trabalhar. Deixe de agonia aí na sua cabeça. Não deixa a depressão, nem a tristeza, nem a agonia vir, não. Vai logo fazendo seu negócio bonito, bonito. Tá dando pra ver, gente? O que eu tô fazendo, eu tô emendando as tiras já aqui, ó. Ó, tá vendo? Eu já passei aqui no meio. Aí, eu tô botando certinho. Vou botar aqui agora, ó. Vou virar aqui, vou bater, vou rebater, vou fazer uma tira toda.
O segredo é não parar. Deixa eu ver, tá aí 15. Segredo da gente é não parar, é não se esmorecer, é sempre estar ali na ativa, cortando seus retalhinhos. Para não perder o ânimo. Aqui, ó, já tá pronta, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, só falta um, que é o 17, que eu disse a vocês que fica sempre um ali, que é o último, porque a gente vai pregando de dois em dois, dois em dois, dois em dois, aí fica um, né? Ah, mas dá muito trabalho? Dá nada. Dá muito trabalho, não, meu amor. Não dá nada. Não. O que dá trabalho é a morte. Você não tem jeito para ela mais o resto. Eu tô dizendo que dá trabalho é a morte. Você não tem jeito, mas as outras coisas você tem um jeitinho pra tudo com Deus na frente. Deus é maravilhoso demais. A gente faz tudo, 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 tudo. Tá o último, ó, o último, o 17, 17 quadradinho, eu pensei que ia ser 13, e nada, minha senhora, foi 17, quando eu botei na cama não deu não, terminei, vou cortando mais TNT, não, aliás, foi aquele TNT mesmo, que eu cortei, os 3 metros de TNT, deu 180 quadradinho. Os 3 metros de TNT, eu tô falando que os 3 metros de TNT deu 180 quadradinho de 15 por 15. Só que não deu no tamanho da coxa que eu queria. Que eu só gosto de fazer elas grandes com caimento. Aí eu vou cortar mais 36. Aqui, gente, a tira já tá toda prontinha, ó. Ó, tá vendo? Ó o zigue-zague dela aí como ficou. Olha aqui, essa tira que eu fiz aqui agora com vocês. Ó o zigue-zague dela como ficou. Tá vendo? Ó. Ó, gente. Tá vendo? Só um pedacinho pequeno, mas tá delícia. Aqui, ó. Tá vendo aqui? Tá assim. É assim que a gente faz nossos trabalhos lindos, maravilhosos, nossa coxa de retalho.
É assim, meus amores. Ali, ó, tá tudo pronto. Ali tem, deixa eu ver quantas tiras tem ali, meu Deus do céu. Deixa eu virar aqui pra ver quantas tiras tem ali. Eu nem contei pra ver quantas tiras tem. Eu contei ali. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Tem 10 tiras. Aí não dá. Tá faltando mais duas tiras. Porque agora tem o entremeio lá, que é aquelas tiras vermelhas, de tecido vermelho. Ali é um gurgurino vermelho. Aí eu vou botar, fazer um entremeio. Aí eu vou fazer essas duas tiras ainda. Sempre tá faltando duas tiras, né, menina? Sempre tá faltando duas tiras. Isso aqui é outras coisas, olha, que eu tô fazendo aqui, tá vendo? Isso aqui é uma almofadinha pra dar uma menina, tá vendo? Uma almofadinha de quarto. Isso aqui eu já tinha bordadinho, aí eu preguei ali. E aqui foi um estaquinho de pano pequenininho que eu emendei. Deixa aqui. Isso aqui foi porque ontem eu tava catando retalho pra fazer as outras tiras que falta. Aí eu achei aqueles retalhinhos tudo ali junto. Vamos fazer a outra tira. Isso aqui é o carregador do celular, viu, gente? É o carregador do celular que tá aqui pra me descarregar e não me deixar na mão. Deixa eu botar essa tira ali, deixa eu botar ela lá, fica bonitinha. Deixa ela ali que eu vou pegar. Deixa eu me arrumar aqui pra eu me levantar. Pra vir aqui botar minha tira, gente. Ó, vai botar mais uma aqui. Outro, glória a Deus. Agora eu vou fazer mais um. Fazer mais um. Vamos lá? Vamos? Não tenha medo, sem medo de errar, minha filha. Sem medo de ser feliz. Fazer logo essa daqui. E pronto, dá tempo, meu Deus, dá tempo. Quer dizer, eu acho que dá tempo. Se não der tempo, se terminar, se parar aí no meio, gente, você já sabe, né, que é o tempo, né? Porque o celular tá cheio de novo. E eu não sei, eu não sei. Aqui, vou fazer essa outra tira. Já tá tudo armadinho aqui direitinho. É pra lá que vai. Sem medo de ser feliz, sem medo de errar. Tá aqui tudo bonito, tudo lindo, maravilhoso. Olha, bota direito para não errar, para depois não ter que desmanchar. Quando bota, ó, se botar assim, ó, um para lá e outro para cá, eu desmancho três, quatro costuras, minha filha, porque se não desmanchar, fica tudo errado. Quando você erra um aqui, já era. Coisa mais linda, tá uma delícia, gente. Tá uma delícia isso aqui. Oh, fica tão bom assim, tão estruturadozinho. E depois a menina me fala, a menina não. Foi a minha filha que me disse: não, minha mãe, o TNT não esbagaça, não. O TNT, ele vai ficar aí grudadinho no tecido. Por isso que a gente bota nas golas das camisas. Só que os que botam na gola da camisa tem a cola, o colantezinho, né? E esse daqui não tem, mas fazer o quê? Porque tem a entretela e tem isso aqui. Eu tenho um tanto de TNT, de gola de camisa, ou era de punho, não sei. É porque ficou lá na outra casa. Mas quando eu trouxer, eu vou mostrar a vocês. Abençoa Jesus aqui para dar tudo certinho, para não ficar errado. Passa dois, três vídeos com fazendo uma peça só. É, minha filha, é porque sabe o que é? É que o trabalho é muito grande, não dá para fazer nenhum vídeo só, não. Porque você emendar mais de 3, 4 mil retalhinhos desse de tecido, não dá para você fazer um vídeo só. E eu não gosto de fazer um vídeo
um pedacinho do vídeo e não mostrar a vocês como é que tá ficando o trabalho. Eu gosto de fazer e mostrar e dizer aqui como é que eu tô fazendo, como é que tá ficando e como é que eu tô emendando a tira. Eu gosto de puxar a linha pra cima, porque não fica assim embolando lá embaixo. Dentro da caixa da bobina, a gente puxa logo pra cima. Você está vendo que eu tô botando tudo direitinho aqui? Você tá vendo aqui? Aqui, ó. Eu tô costurando desse lado pra esse e agora depois eu viro e bato um pé de máquina do outro lado. Aqui é só meio pezinho de máquina, só pra prender aqui essa costurinha aqui pra ela não ficar. Aí agora a gente vem por aqui, por esse lado, ó. E bate aqui essa costura e depois rebate a costura. Pronto, terminei de fechar aqui a outra. Só não vou rebater porque não vai dar tempo, viu? Já está em 29 e já vai passar ali. Terminou seu tempo, dona Gina. E aí você vai ficar fazendo o quê? Com a cara pra cima sem terminar de fazer aqui, ó. Tá vendo? Mais uma tira pronta, gente. 17, deixa eu ver se tá com 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15... 16, falta um, tá aqui, o um tá aqui, são 17, deixa eu botar logo esse um aqui pra eu não me perder, sem medo de ser feliz, viu gente, vá fazendo suas coxas de retalho, eita gente, é coisa boa demais, é uma delícia, viu, pelo amor de Deus, esse negócio é muito bom. Quando você termina de armar uma coxa dessa, você bota ali na cama, que vê aquele colorido, tudo gostosinho, tudo bonitinho, tudo bem emendadinho, que não vai esbagaçar, não vai desfiar, não vai nada, porque tá aqui, ó,
Vai ficar assim o outro lado, ó. Vai ficar assim, ó. Tá vendo? Vai ficar aqui. Aqui você pode lavar. Pode fazer o que você quiser. E aí tá ótima. Sua coxa de retalho tá maravilhosa. Deixa eu botar aqui assim. E vamos fazer nossas coxas de retalho. Olha lá, ó, que coisa mais linda. Ó, tá vendo? Não vai ficar linda? Vai ficar maravilhosa, gente. Vai ficar maravilhosa. Esse negócio ali vai ficar lindo demais. Essa coxa de retalho vai ficar um show. Um show. As tiras vai ser assim, dobrada, né? Vai ser. Agora eu só vou mostrar pra vocês quando eu terminar. Porque vai ser assim. Aquela que eu boto duas tiras. Eu pego duas tiras e boto assim. E depois eu volto, prego uma e volto, venho por cima. Pra... Vocês já viram. Vocês já viram. Tá aí no canal. Vá lá no meu canal, que vocês vão ver como é que eu emendo minhas coxas de retalho. Minhas coxas de retalho é assim mesmo. Eu não tô cortando peça de tecido aqui não, viu? Eu tô aqui, ó, catando os pedacinhos todos. Todo que eu posso. Aqui, ó. O cesto tá cheio. Ó. Catei tudo isso aqui, ó. Eu desmanchei uma tira que é pra eu fazer. Esses pedacinhos daqui, ó. Eu vou precisar fazer isso aqui. Entendeu?